Fala, turma! Tudo bom com vocês? Por aqui, professora Tainara Tomás. Sejam bem-vindos à nossa palestra sobre o Janeiro Roxo, mês de conscientização à Hanseníase. Boa noite, boa noite, boa noite, todo mundo que está aí. Boa noite, Camila, Isabela, Rosimar, Wilker, Priscila, Felipe, Ana Clara, João, Alice. Boa noite, galerinha. Hoje é uma palestra gratuita, tem certificado de participação para quem ficar comigo ao vivo até o final. A nossa palestra vai terminar mais ou menos umas 7h40, 8 horas. O seu certificado tem 2 horas complementares e eu vou enviar lá no finalzinho da palestra o link de presença. Então, tem que ficar atento, porque eu vou colocar no finalzinho o link para você ir lá escrever o seu nome para marcar sua presença na nossa palestra. Hoje a gente vai falar sobre Hanseníase. Hanseníase, a gente tem 2 meses no ano que fala sobre. A gente tem agora o Janeiro Roxo, que fala sobre essa conscientização, e vamos ter também em maio, que vai ser voltado para o portador mesmo da Hanseníase. Mas eu quero saber vocês, como está o áudio, como está o vídeo? Já sabiam o que que era Hanseníase? Alguém tem alguma noção, assim, mais ou menos, do que é essa doença? Se é contagiosa, se não é contagiosa? E aí? Falem comigo. Tá calor no Rio, mas o café não dá para te atar e ficar sem. Eu preciso do café para sobreviver. Comentem aí para mim. Tô meio rouca. Vou dizer para vocês que agora eu tô muito melhor do que de manhã. Minha turma da manhã penou, porque de manhã eu tava péssima, falando menos ainda. Então, imagina. A prof que fala horrores, rouca. Misericórdia. Então, é isso. Pessoal falando que tá tudo bom, áudio tá ok, vídeo tá ok, tá tudo certo. Então é sobre. Ô, povo, não se esqueçam, tem que ficar até o final da aula para poder pegar o link da lista de presença, tá? No finalzinho da aula eu coloco o link para vocês, para vocês acessarem e colocar o nome para ganhar o certificado. O certificado dessa palestra é grátis. Gratuito. Enquanto a galera ainda está chegando, tem um pessoalzinho que está vindo. Deixa eu mostrar para vocês os nossos cursos de fevereiro. A gente tem aí o nosso workshop hoje, né? Workshop gratuito sobre combate e prevenção à Hanseníase. E fevereiro está top! Primeiro, a gente já tem semana que vem emergências oncológicas, tá? Certificado de participação de 3 horas. Depois a gente vai ter as escalas de enfermagem na outra segunda, segunda 13, falando sobre as principais escalas utilizadas na enfermagem, também certificado de participação de 3 horas. Tem a nossa palestra gratuita de fevereiro, né? Porque a TR, agora todo mês, a gente vai ter uma palestra gratuita voltada para o tema de conscientização do mês. Então, esse mês, a nossa palestra gratuita, essa de Hanseníase. Mês que vem, a nossa palestra gratuita é sobre gravidez na adolescência, que é um foco lá que a gente tem para abordar em fevereiro, tá? Palestra de fevereiro, materno-infantil, risco da gravidez na adolescência, também vai ser gratuito e certificado. Depois a gente tem o nosso evento do mês, né? Que é o workshop de controle de hemorragia no atendimento pré-hospitalar, certificado de 10 horas complementares. O primeiro lote acaba hoje as vendas e está só R$ 10. Eu vou colocar o link aí depois para quem quiser o primeiro lote. Até hoje você compra por R$ 10 e quem deixar para comprar na semana do evento vai comprar por 15, tá? Dia 27, para a gente fechar a régua do mês de fevereiro, a gente vai ter aquele aulão de anotação de enfermagem e todo mundo que se inscrever com certificado, vai receber um e-book com 30 exemplos de anotação de enfermagem para você só copiar e colar com os dados do seu paciente.
bem tranquilão para quem está começando agora, tá bom? Então, essa é a nossa agenda de fevereiro. Agora sim, a galera já chegou. O pessoal que estava aí tentando conectar e tudo mais já está chegando. Temos uma palestra importante, uma pergunta aqui importante. Se a nossa aula fica gravada, todas as aulas vão ficar gravadas. Tudo, tudo nos conformes, tá? As aulas continuam no mesmo dia. Quem não pode assistir no mesmo dia, pode assistir depois. Se não solicitar o certificado antes, também pode solicitar o certificado depois. Só que as online gratuitas precisa estar presente no dia para poder pegar o certificado, tá? As outras não, porque você recebe o certificado e a gravação da aula lá na nossa plataforma de curso. Então, boa noite para quem chegou depois. Boa noite, Lucy, Vivi. Fiz uma pergunta aqui para vocês e as meninas me comentaram. A Rosimar falou que a mãe dela estava com hanseníase quando veio a óbito. A Romilda falou que já presenciou alguns casos de hanseníase na família. Tá? Então, vamos lá falar sobre hanseníase. Deixem as dúvidas no chat. E não esqueçam que no final eu coloco para vocês o link de presença para poder pegar o certificado. A partir de agora, vocês só vão ouvir a minha voz, não vão me ver. E o slide eu vou disponibilizar lá nos grupos de estudos da TAI, tá bom? Então, a palestra de hoje é vamos falar de hanseníase, da prevenção ao tratamento. Hanseníase é uma doença infecciosa contagiosa, com evolução crônica causada pela bactéria Mycobacterium leprae. E atinge principalmente pele, mucosa e nervos periféricos, principalmente os dos braços e da perna. Essa doença ela tem a capacidade de ocasionar lesões neurais também, que podem trazer danos irreversíveis, inclusive a exclusão social, caso o diagnóstico seja tardio ou o tratamento seja inadequado. Tá bom? A hanseníase, ela tem esse... As pessoas conhecem ela como lepra justamente por causa do fator, né? Do nome da bactéria. Mas a hanseníase, a gente já tem protocolos que não podemos mais chamar essa doença de lepra, tá? Formalmente, os profissionais da saúde têm que chamar de hanseníase. A hanseníase, a depender da forma da lesão, ela vai ter nomenclaturas diferentes. Então, a gente tem a hanseníase indeterminada, a hanseníase tuberculoide, a hanseníase dimorfa e a hanseníase vicorviana, tá? Todas elas são hanseníases. Todas elas vão atingir do mesmo jeito o nosso paciente. O que vai estar mudando aí é o tratamento e a estética da lesão, tá? Vale lembrar também que essa palestra ela tem cunho informativo. Não dá para você assistir essa palestra, olhar uma mancha no teu corpo e achar que você está com hanseníase. Precisa passar por um médico para que se faça o teste e o diagnóstico seja fechado. Todas as nossas aulas elas têm cunho informativo. Seguindo, a hanseníase ela vai ser uma infecção que vai acometer pessoas de todos os sexos e de qualquer idade. Entretanto, é necessário um longo período de exposição à bactéria para que a pessoa contraia a doença, sendo que somente uma parcela pequena da população que contrai a hanseníase vai realmente adoecer com essa patologia, tá? E as lesões, quando ocorrem a níveis neurais, elas vão trazer um quadro grave incapacitante da nossa dessa doença aí conhecida como hanseníase. Então, de novo, a gente tem mais umas forminhas aqui para me mostrar para vocês: a forma tuberculoide, a forma dimorfa, a forma vicorviana. Não é só mancha branca ou mancha esbranquiçada. Pode ser uma mancha mais avermelhada, pode ser caroços, né? Pode ser caroços que apareçam pelo seu corpo. Pode ser realmente a forma mais clara aí, que é essa forma de mancha branca.
Comenta para mim aqui. Primeiro, aperta o dedo no botão do like. Que vocês vêm aqui, assistem minhas aulas, ganham meu certificado e não me dá like no YouTube. Aí eu não consigo divulgar para mais gente esse canal maravilhoso. Segundo, comenta para mim aí embaixo no chat se você sabia que existia tuberculose sem ser... Hanseníase, sem ser dessa forma de morfa, que é aquelas de mancha branca. Se você sabia também que poderia ter Hanseníase em formato de pequenas erupções, né? Esses calombos aí no corpo, em formato de manchas mais avermelhadas. Comenta aí para mim se você já conhecia essas outras formas de apresentação da Hanseníase. Quero ouvir vocês, hein? Quero ouvir vocês. Estão muito quietinho aí, só falando que não sabia, não sabia. É, esse canal aqui a gente faz resumo, a gente fala de uma forma clara, mas a maioria das coisas que eu trago para vocês sobre a doença é um pouquinho diferente do que você está conhecendo, do que vocês não conhecem. É justamente para isso, para alertar que não é só esse jeito simples que aparece por aí, tá bom? Clica no botãozinho do like. Se você não está inscrito no meu canal, se inscreve, porque toda segunda-feira tem uma aula gratuita aqui no meu canal, tá bom? Clica aí, deixa o like, que a gente tem quase 50 pessoas assistindo e a tia Thay não tem nem 20 likes direito. Então, dá like para mim, para o YouTube compartilhar com mais gente a nossa live. Vamos continuar. A gente vai ter aqui algumas imagens mais ampliadas de como a Hanseníase ela aparece. Apesar dela ser com ênfase em membros periféricos, então braço, perna, ela também vai aparecer em pontos articulares, né? Cotovelos e na região dorsal, tá? Nas costas e também na face. Ela não é uma doença específica de uma parte do corpo. Ela pode acometer várias partes, inclusive lesões internas, que chamamos de lesões neurais. A Hanseníase, ela tem uma etiologia e uma epidemiologia muito característica das condições econômicas, sociais e ambientais. Como assim, Thay? Quanto menor for o nível econômico daquela população, mais propensa a ter a doença ela está. Então, a galera de baixa renda, a galera que está mais ali perto da linha da pobreza, a galera que vive em aglomerações, a galera que tem locais que não tem um bom saneamento básico e tudo mais, elas estão mais propensas a ter a Hanseníase devido ao local, devido às condições daquela região, tá? Outra coisa que acontece é que, com registro de novos casos, em todas as unidades da nossa federação, né, em todos os cantos do país, a doença ela vai ser bem heterogênea, quase que uma doença característica de algumas regiões. Por exemplo, nas regiões norte, nordeste e centro-oeste do país, é onde a gente vai ter as áreas de maior alerta sobre a transmissão dessa doença, tá? Quais são os sintomas que eu tenho associado à Hanseníase? De novo, essa palestra sobre Hanseníase, ela tem o cunho de te informar sobre a doença. A gente não faz diagnóstico aqui, tá? Ela é para você criar um alerta, para você compartilhar com as pessoas sobre esses sintomas. Se você tiver algum sintoma desses, ou se alguém da sua família estiver apresentando algum sintoma desse, vai lá no nosso postinho, procura a sua unidade de saúde. O exame, a gente vai ver aqui que o exame, tratamento, é tudo fornecido pelo SUS. E se tiver o tratamento adequado, o prognóstico, né, a chance de melhora e a forma de evolução da doença é muito positiva. Então, a gente já começa com o clássico. Sensação de formigamento, fisgadas ou dormências em extremidades. Aquela sensação de mão dormente com frequência, pé dormente com frequência.
manchas que sejam brancas ou avermelhadas. E geralmente perde a sensibilidade de calor, frio, dor ou tato. Vou botar minha cara bem grandona aqui para vocês, que vocês sabem que quando eu coloco a minha cara aqui, o esporro vem, né? Geralmente, pode ter uma lesão de Hanseníase que a pessoa sinta a presença do calor, a presença do frio, e que ela sinta dor. É geralmente, tá? Então, apareceu uma manchinha branca na minha pele, mas eu encosto, eu sinto, então não é Hanseníase. Não. Apareceu uma mancha diferente na tua pele? Procure o posto de saúde para descartar a possibilidade da doença, pois ela é uma doença altamente contagiosa. Voltei. Bora. Outra coisa, áreas da pele aparentemente normais, mas que têm alteração de sensibilidade ou secreção de suor. Então, alguma área da sua pele que você não está sentindo ela, ou que ela não está secretando ou secretando em excesso as questões de suor, tá? Caroços ou placas em qualquer parte do teu corpo e diminuição de força muscular. Principalmente quando a gente falar de membros superiores, aquela dificuldade de segurar objetos. Justamente porque um dos sintomas característicos é essa sensação de fraqueza nas extremidades. Tudo certo até aí? Tranquilos? Vamos juntos? Estão comigo? Clica no botão de like, ajuda a Tia Thay. Clica aí. Se ainda não está inscrito no canal, clica para se inscrever. Temos quase 50 alunos ao vivo. Tia Thay não tem nem 20 likes direito. Clica aí no botãozinho de like. Ajuda o canal da Tia Thay a crescer e continuar compartilhando esses conteúdos gratuitos e de qualidade para todo esse meu Brasil varonil, né? Deixa eu beber uma água aqui, que a garganta da tia hoje tá lixo, acabada. Sem garganta eu tô hoje. Então, mais um slide para mostrar para vocês sobre as questões dos sintomas, que são os sintomas mais característicos, tá? Maravilha, Tia Thay bateu 50 alunos agora, ó. Amorzinho para vocês. Tirem print e depois me marquem lá no Instagram. Alguns sintomas característicos da doença, tá? A gente vai ter de novo para reforçar. São sintomas característicos. Não é ter que esperar ter todos os sintomas, não. Tem um ou outro, um sintoma, principalmente os caroços e manchas, já vai procurar o médico. Dores nas articulações, caroços pelos corpos, manchas claras ou manchas avermelhadas. Lembra que eu mostrei lá no começo que tem outras formas da Hanseníase aparecer? Sensibilidade ou perda de sensibilidade, perda de força muscular. Tudo isso pode ser característico a Hanseníase, beleza? Como que vai ocorrer a transmissão? Como que uma pessoa passa para outra esta doença? Como que ela passa de pessoa para pessoa? Muito simples. A transmissão, ela vai ocorrer em pacientes que não estão fazendo tratamento. Por quê? Quando essa pessoa estiver utilizando os utensílios comuns da casa, banheiro, talheres, copos, as bactérias, né, ela ainda continua ali. E isso pode levar a essa transmissão, principalmente por caráter respiratório. Ou seja, principalmente se essa pessoa tiver com o vírus, não estiver tratando, e aí ela respirar, tossir, falar com gotículas perto de vocês, tudo isso pode levar à transmissão. Já o meu paciente,
desta transmissão aí, não, tá? Essa transmissão inicial, ela vai ocorrer no paciente que não faz tratamento. O paciente que está tratando, o paciente que está tomando a medicação, assim que ele inicia a medicação, ele já não vai mais estar fazendo a transmissão com quem convive com ele, tá? A Camila fez uma pergunta aqui. É o mesmo caso da tuberculose, tem que separar tudo. Se a pessoa não estiver fazendo tratamento, Camila, você não vai nem saber que ela está. E aí ela vai... sobre isso. Quando alguém tem Hanseníase na casa, todo mundo que convive com essa pessoa precisa fazer também o teste, tá? Para ver se elas não se contaminaram. Estão dando continuidade. Os ligados, cadê? Passei direto. Deixa eu voltar. A maioria das pessoas, de novo, aí. A maioria das pessoas que entrarem em contato com a doença, com o agente transmissor da Hanseníase, não vão necessariamente desenvolver a doença. Somente um percentual muito pequeno, em torno de 5%, adoecem. Importante. Se estou lá nas minhas situações de risco, esse percentual ele aumenta um pouco. Por quê? Os fatores nutricionais, os fatores higiênicos, tudo vão favorecer o aumento da doença. Mas, né, tirando as situações mais extremas, normalmente 5% das pessoas que fazem contato vão ter a doença no forma. Outros fatores ligados à genética humana são responsáveis pela resistência. Ou seja, a pessoa faz contato com quem tem Hanseníase, mas não adoece. Não pega os casos, não faz caroço, não faz mancha, não faz nada. Tá? Ou a pessoa vai ser mais suscetível. Faz um contato muito rápido com alguém que tem Hanseníase e acaba adquirindo. Qual é o problema master que eu acredito da Hanseníase? O problema master da Hanseníase, para mim, é o tempo de incubação. O que é tempo de incubação, Thay? É o tempo em que a doença consegue ficar dentro do seu organismo sem sinais nenhum que essa doença está aí. Então, assim, você vai estar com Hanseníase e pode durar até 3 a 5 anos para ela se apresentar no seu corpo, tá? De novo, esses fatores de tempo que ela vai demorar para se apresentar está relacionado aos fatores de resistência. Então, algumas pessoas vão fazer o contato e muito rapidamente elas já vão apresentar a doença. Outras podem demorar anos para descobrir que estão doentes da Hanseníase. Agora, o tratamento. A Hanseníase, ela tem cura, tá? O tratamento é feito nas unidades de saúde e é gratuito. A cura é mais fácil e mais rápida quando ela é feita de forma mais precoce. Então, quanto antes eu faço o diagnóstico, quanto antes eu começo o tratamento, mais rápido esse paciente evolui para a cura, mais rápido esse paciente volta às suas atividades, menor a chance dele contaminar outras pessoas. O problema é os efeitos que essa medicação causa no organismo. Outra coisa é relacionado à quantidade de medicamento que a pessoa toma. Normalmente, a medicação da Hanseníase ela é um tratamento oral, onde a pessoa vai tomar 2 ou 3 medicamentos simultâneos por um período prolongado aí, tá? Isso pode acarretar as questões de abandono do tratamento, assim como é feito o tratamento da tuberculose. A pessoa começa a tratar, é um tratamento longo, acaba abandonando no meio do caminho, né? Deixa eu ver aqui as perguntas.
A Cláudia falou que a tia dela ficou com a pele horrível, mas graças a Deus não passou para ninguém. A minha avó também teve, a pele dela também ficou muito manchada, mas não passou para o pessoal da família também não, tá? Mas algumas fazem lesões mesmo, como eu mostrei, muito, muito feias na pessoa, e isso mexe muito com a estética, principalmente para as mulheres. Esse é o tratamento, tá? São as cartelas de medicação para a hanseníase. Para quem nunca tinha visto uma cartela de medicamento controlado como hanseníase, como tuberculose, a cartela é assim. A pessoa, a parte da cartela tem uma dose que a gente chama de dose supervisionada mensal, que é quando a pessoa vai tomar uma dose na frente do médico, na frente do enfermeiro que está acompanhando o caso, e tem a dose de auto-administração diária, que é aquela dose que a pessoa vai tomando todo dia o seu comprimidinho, tá? A Esther perguntou se, caso a pessoa demore, ainda tem cura. Quanto pior for o quadro, menos a possibilidade de cura completa da doença. Como assim, Thay? Vou pegar um quadro em que a hanseníase já tenha atingido as questões nervosas e neurais daquela pessoa. Ela vai ficar com sequelas da hanseníase. Ela não vai estar com hanseníase, mas ela vai ter sequelas da doença, tá? Então, algumas pessoas acham que não curou. Curou, não tem mais o vírus, não tem mais ali as questões, a patogenia, não transmite para mais ninguém, mas deixou as sequelas, tá? Então, essa é uma... Por ser uma doença de pele muito característica, com sinais evidentes, muito... Não é, eu não vou dizer feio, mas que chamam a atenção, a pessoa ela pode estar curada e permanecer com marcas no corpo, e essas marcas demorarem. E isso mexe muito com o emocional e psicológico da pessoa, tá? O tratamento medicamentoso, ele vai envolver a associação de três medicações, tá? A rifampicina, a dapsona e a clofazimina. Essas três medicações, elas vão ser aí chamadas de poliquimioterapia única, ou PQTU, e vai estar disponível para criança e para adulto. De novo, a hanseníase, ela não escolhe o paciente. Ela pode dar no adulto, ela pode dar na criança, ela pode dar no bebê, ela pode dar no meu vovô, ela pode dar em homem, ela pode dar em mulher, ela não escolhe o paciente dela. E por isso a gente vai ter essa poliquimioterapia, tanto para o meu público adulto quanto para o meu público infantil, e vai ser disponibilizada gratuitamente pelo SUS. Então, eu falei com vocês do tratamento medicamentoso, é esse detalhe. Essa aí é uma cartela que a gente que temos. Essa cartela, vocês conseguem ver, está um pouquinho embaçado, mas na parte superior eu tenho dois comprimidos vermelhos e um comprimido branco, que é a minha dose mensal supervisionada. Essa dose, o meu paciente vai tomar lá no posto, na frente de quem estiver fazendo o acompanhamento dele, tá? Então, na frente do médico, na frente do enfermeiro. E embaixo eu tenho a medicação diária de autoadministração. Essa medicação diária de autoadministração é os comprimidinhos que ele vai tomando todo santo dia sozinho em casa, tá? Já tinham visto uma cartela de medicamento assim? Coloca para mim aí nos comentários se vocês já tinham visto essa cartela de medicamento. Não esquece de dar um like na live da Tia Thay. Dá um like aí para mim. Se inscreve no meu canal se você ainda não é inscrito. Pelo amor de Deus, ajuda a Tia Thay a crescer nesse canal, gente. Compartilha para todo mundo. Chama todo mundo para vir assistir minhas aulas. Fala assim, cara, a Tia Thay é muito boa, vamos assistir a aula dela. Chama todo mundo. Porque é a informação que vai ajudar o vovô, a vovó, o tio, vai ajudar todo mundo. Porque a gente tem uma visão limitada dessas doenças, tá?
A cartela da Hanseníase, ela tem essa característica, tá? A cartela da tuberculose também é assim. Eu vou ter uma dose que a pessoa vai ter que tomar na frente do profissional de saúde, que a gente vai chamar de dose mensal supervisionada. Tem outra cartela, que já é essa cartela que vai ser a que vai vir duas medicações, no caso três, contando com a dose supervisionada, tá? E embaixo ela tem a dose auto-administrada. Vou botar minha cara aqui de novo para vocês. Qual é o problema da medicação oral que o seu João e a dona Maria têm que tomar em casa? O problema é que eles esquecem, não tomam no... A medicação por via oral, ela é uma medicação mais simples. Porém, ela é uma medicação que mais ocorre erros de administração. O paciente não toma o remédio porque ele quer tomar uma cachaça. Ele esquece o horário que tem que tomar. Não lembra se já tomou naquele dia e acaba tomando 2 vezes comprimido. Esquece onde botou a cartela, tá? Então, assim, a medicação via oral é um tratamento mais fácil, menos doloroso. Mas por esse medicamento e para o trato digestório, a gente vai ter alguns pacientes que vão apresentar muito enjoo, muita náusea. Isso acaba dificultando a continuidade, o aceitamento do tratamento. E aí o paciente meio que desiste de tratar. Fora todos os fatores sociais que envolvem a Hanseníase. Muitas pessoas literalmente se isolam, porque a gente ainda tem o senso comum de chamar a Hanseníase de lepra. Ela é uma doença bíblica, onde quando as pessoas tinham essa doença, elas eram levadas para longe da comunidade, elas eram levadas para fora das tribos, porque contaminava todo mundo e naquela época, né, ficava-se muito feio as pessoas. As lesões eram muito visivelmente muito feias. Então a gente tirava as pessoas de perto da comunidade e também lá no passado, bem longe, as pessoas ainda achavam que a Hanseníase era um tipo de castigo divino. Então quem tinha essa doença estava sendo castigado divinamente. Algumas pessoas hoje, em plena era digital da informação, ainda acham que a Hanseníase é uma doença de castigo divino, é uma doença de gente que tem baixa assiduidade, né? Doença de pessoa, entre aspas, suja, que não tem que ficar perto da sociedade. Então, a pessoa mesmo vai se isolando, principalmente quando ela está com lesões daquela forma. Vou voltar alguns slides aqui para a gente pensar um pouquinho. Quem está falando do mês de conscientização à Hanseníase? Imagina que você tivesse hoje no teu corpo repleto de manchas como essa. Teu corpo todo manchado, todo pipocado, de placas grandes de 10, 12 centímetros de mancha. Como que estaria a sua saúde mental? Você ia colocar um biquíni, você ia ir para a praia, você ia botar uma blusa de alça, você ia querer estar envolvido com outras pessoas, ou você ia se isolar. Ia falar assim: não, enquanto eu estiver fazendo tratamento dessa doença, eu quero uma blusa de manga comprida, vou ficar na minha casa quietinho, porque eu sei que eu vou sair na rua, as pessoas vão me olhar feio, vão me olhar torto, vão falar que eu estou com lepra. Algumas pessoas falam que é a doença do cachorro. Então, como que seria o psicológico, né? O psicológico da pessoa que tá com a doença, tá? Então, quando a gente fala de doenças como a Hanseníase, que ela é uma doença que você vai bater o olho e você vai falar assim: nossa, é Hanseníase? Hanseníase, escabiose. Essas doenças, psoríase, essas patologias que são visíveis e não como é que eu vou falar? E não é, entre aspas, confortável aos olhos, fazem com que o meu paciente se isole. Então, eu já tenho todo o
dificuldade do tratamento, toda uma dificuldade de aceitação, toda uma dificuldade que o medicamento vai trazer na vida daquela pessoa, eu ainda tenho o fator social. O mais importante, entender que a Hanseníase não é só aquelas manchas brancas, podem aparecer diversas outras manchas, e que o paciente que está tratando, se ele tiver todo manchado, igual ele está aí, mas ele está fazendo o tratamento dele, não precisa isolar a pessoa da convivência com a humanidade, porque ela não vai contaminar os outros, desde que ela esteja fazendo o tratamento, tá? O Leonardo perguntou se isso também pega como doença sexualmente. Pega, Léo, porque ela é uma doença de pele por contato. Então, se você fizer contato e você for uma pessoa suscetível, você vai também pegar a Hanseníase, tá? Vamos dar continuidade. Então, por que vão ser utilizados 3 medicações para o tratamento da Hanseníase? Por que eu quero 3 medicamentos? Primeiro, que quando eu coloco essa combinação de medicações, eu vou reduzir a possibilidade de resistência medicamentosa causada pela doença, tá? A bactéria da Hanseníase, ela não é boba, ela é muito desperta. Se o paciente começa a tratar e pausa, ele faz resistência ao medicamento. Então, para que ele não faça essa resistência, nós utilizamos esse composto com 3 medicações para diminuir a possibilidade da bactéria olhar na cara do medicamento e falar assim, meu querido, tu não faz mais efeito em mim, não, porque eu já te conheço. Que é o que a gente fala de resistência medicamentosa, tá? Continuando. Quanto tempo dura o tratamento da medicamentoso para a Hanseníase? Quanto tempo que a pessoa vai ficar tomando esse medicamento? Como eu falei, é um medicamento, é um tratamento que é longo. Não é um tratamento para gripe, que começou ontem, amanhã tá bom, tá? O tratamento ele vai variar de acordo com a forma que a pessoa tenha da Hanseníase e o estágio em que a doença se encontra, tá? Que é, eu vou ter aí uma duração média de 6 meses para o tratamento, tá bom? E, em alguns casos, pode-se chegar a 1 ano. Vai depender do tipo da Hanseníase, de como que ela está se apresentando. Se ela é pau-bacilar, é uma Hanseníase que tem pouca... Ela está pouco espalhada. Vou voltar lá no slide lá na frente para a gente ver. E ou multibacilar, tá? Qual o mais grave foi, com o mais avançado esteja o estado da doença, mais demorado vai ser o tratamento medicamentoso. Imagina você tomando medicação todo santo dia, por 1 ano, com a pele toda manchada de placa de Hanseníase. Olha como é que vai ficar o psicológico emocional dessa pessoa, né? Então, isso também influencia muito para ela desistir do medicamento. Exatamente o que a Fernanda falou. O que mais os pacientes fazem? Eles vão parar de tomar o medicamento por conta. As lesões demoram para desaparecer. O medicamento ele traz efeitos colaterais, são esperados. E a pessoa está tomando, e a lesão continua ali. E a sociedade chamando ele de leproso, falando que é a doença do cachorro. Ele se olha no espelho, não se reconhece. A pessoa simplesmente fala assim, não vou tratar mais não. Chega. Estou tomando remédio há 6 meses, continuo do mesmo jeito. Às vezes, para doenças muito mais simples, o tratamento, que é muito mais simples, as pessoas já desistem. Imagina para o tratamento da Hanseníase. Pontos importantes sobre a Hanseníase. Mas antes de chegar nesse ponto importantíssimo da Hanseníase, deixa eu falar um negócio para vocês. O nosso link para receber o certificado. Já é 7h40, hein, gente? Eu estou falando 40 minutos aqui com vocês. Vou colocar aqui o link para receber o certificado, tá? Vocês vão clicar, vão preencher o nomezinho de vocês, o e-mail e volta para cá, porque no finalzinho eu tenho uma surpresinha para vocês. Então, clica aí para mim na lista de presença, coloca o nome, coloca o seu e-mail, tá?
e volta para a aula. Esse certificado, esse link de presença, vai ficar disponível para vocês até o final da aula. Quem não quiser ir agora, parar agora tudo para ir lá dar presença na aula, não se preocupa. Até o final da aula vai ficar disponível esse link para você dar presença, tá? Continuando. Pontos importantes da Hanseníase. Primeiro ponto importante: a questão da gravidez e aleitamento materno não é contraindicação para fazer o tratamento. Inclusive, é muito que recomendado, né? Já que a Hanseníase pode passar para a criança, pode passar para quem convive. Então, se a mulher tiver gestante, ou se ela estiver amamentando, ela descobrir a Hanseníase, ela vai poder tratar tranquilamente. Pessoas que têm um peso menor a 30 quilos devem ter doses ajustadas à sua condição. Então, é aquilo: eu tenho a medicação pediátrica e eu tenho a medicação adulta. Então, quem tem menos de 30 quilos, a dose vai ser ajustada ao seu peso. Agora, importante: mulheres que fazem uso do anticoncepcional de via oral pode ter a ação do anticoncepcional reduzido pelo uso da ranfipsina. Então, se toma o anticoncepcional de via oral, tem que ficar aí alertinha, porque pode ter que me chamar para um chá de bebê futuramente, se tiver fazendo o tratamento da Hanseníase, tá? Ah, tá, se a pessoa tiver grávida, ela passa a Hanseníase para o bebê? Não, tá? Também não precisa parar o tratamento se engravidar, beleza? Outro ponto importante: se tiver necessidade, a gente vai fazer esquemas de substituição do PQT, que é a sigla que a gente usa para medicação, tá? E aí o SUS também disponibiliza o PQT de forma gratuita. E é importante: paciente que tem Hanseníase e mora com outras pessoas na casa, todo mundo que faz contato com ele diário vai precisar ser avaliado por um profissional de saúde. Em alguns casos, vai tomar a vacina da BCG ou vai entrar com algum esquema medicamentoso, justamente para não desenvolver a doença, tá? Então, se alguém na sua casa ou no seu trabalho fez lá o exame, descobriu que está com Hanseníase, e você faz contato com essa pessoa direto, precisa que você faça o exame também, para ver se você também não está com Hanseníase. Lembra, a doença pode demorar 5 anos para aparecer em você, criatura. Então, ninguém explica o ser humano que gosta de ficar aglomerado sem motivo. Porque numa aglomeração dessa, você pode pegar uma doença que tem um período de incubação muito grande, como é o caso da Hanseníase. E lá na frente, daqui a 3, 4 anos, você descobre a doença e fica se perguntando: meu Deus, aonde que eu fiz contato com alguém com Hanseníase? Às vezes foi no rolê da vida de outra pessoa que estava com pequenas erupções de pele e não sabe, e não imaginou que era Hanseníase. Pequenas manchas avermelhadas e não imaginava que era Hanseníase. Sem mancha nenhuma na pele, mas com pontos no corpo dormentes e não imaginava que era Hanseníase. E estava aí passando Hanseníase para todo mundo. Você se contagiou, você se contaminou e descobriu muito depois. A parte boa é que a maioria das pessoas que vão fazer contato com alguém que tem Hanseníase não vão desenvolver a doença tão grave e nem tão rapidamente. A Rosimar perguntou: e quem já tem outras comorbidades? Aí a gente vai para a polifarmácia, né, Rose? Que é o paciente, ele já é diabético, já é hipertenso, ele já toma mais um monte de medicação. Agora ele vai ter que entrar com um esquema de medicamentos junto com a Hanseníase, o medicamento para a Hanseníase. Galera, clica nesse botão de like aí da Tia Thay. Eu tenho 61 alunos comigo online e eu não tenho nem 50 likes direito. Vamos, clica no botãozinho de like. Ajuda a Tia Thay a crescer esse canal. Ajuda a Tia Thay a levar essas informações gratuitas para mais gente. Não sei se vocês sabem, mas quanto mais vocês compartilham,
comentam, se inscrevem no meu canal. Vocês ajudam a ir o conteúdo para mais pessoas do YouTube, para ir para mais pessoas do Instagram. E quando chega para mais pessoas, a Tia Thay consegue trazer mais material para cá para vocês. De forma assim, gratuita ou num preço muito acessível. Tá? Se inscreve aí. Clica aí no botãozinho do like. Vai. Vou esperar você clicar no botãozinho do like. Clica aí. Tem 62 alunos ao vivo comigo. Tinha 30 likes. Ajuda a Tia Thay a crescer o canal. Vamos juntos? Vamos lá. E prevenção, Thay. Você está falando aí da hanseníase. Tem que tomar cuidado com a aglomeração. Tem que tomar cuidado com... Tarará, tarará. Como é que eu faço para prevenir? Como é que eu faço? Primeiro, a prevenção, ela só vem junto com a divulgação. Como assim? Eu preciso que as pessoas saibam a existência da hanseníase, que as pessoas saibam o que é a doença, para que aí elas comecem a pensar em se prevenir, tá? Porque se... Aqui, muita gente começou a aula achando que hanseníase era só aquela mancha branca. Agora já sabe que pode ser caroço, que pode nem ter mancha, que pode demorar anos para a doença desenvolver. E aí isso ajuda com que a gente fale mais sobre as doenças, tá? A prevenção é simples. Eu vou fazer um exame de novo lá no posto, com o clínico, com o dermatologista, em algumas situações com o enfermeiro, e eu vou dar a vacina BCG. Como assim? É. Mesmo que você tenha tomado a vacina BCG lá em Milianos, que você tenha, cadê? A marquinha da BCG. Se você convive com alguém que tenha a doença, você vai entrar no esquema vacinal da BCG de novo, gente. Olha que lindo. Vai tomar outra BCG no bracinho, tá? Pra quê? Pra prevenir. E eu ainda tenho gente maluca que acha que vacina não previne doença, que vacina deixa os outros doentes. Mas essa informação não vem ao caso agora, né? Vamos lá. Prevenção da hanseníase. Falar sobre as formas. E se você faz contato ou tem algum dos sintomas, volta lá no posto, faça o exame e você vai ser indicado a fazer um esquema vacinal com BCG, tá? Deixa eu dar aqui, cadê? Passou demais? Passou, não. A hanseníase, gente, ela tem tratamento. Quanto mais cedo você descobrir e tratar, maior vai ser a chance de você evitar sequelas da hanseníase. As sequelas são inúmeras, sequelas neurológicas, sequelas, imagina aí, o paciente diabético com lesão de pele, já tem todo um problema de cicatrização, com a hanseníase isso vai agravar, vai ser pior. Fora também a questão social, né? O estima social dessa pessoa. A hanseníase, ela tem cura quando iniciado o tratamento mais rápido e precoce possível. Chegamos ao final da nossa aula. Eu quero saber se você tem dúvida. Se não tem dúvida, tem dívida. Coloca para mim aí o que você achou da aula de hoje. Se você tem dúvida, coloca a tua dúvida aí para mim. Quero ouvir a sua dúvida agora. Escreve. Pessoal, o formulário da presença está aqui. Não vão embora, que eu tenho uma surpresinha para vocês. Não vão embora. Cadê? Deixa eu pegar aqui. Aqui. Cadê? Aqui. Vou pedir para você tirar aquele print maravilhoso. Aquele print top daqui a pouco. Tá vendo aqui umas perguntinhas? Cadê? Vou voltar para cá. A Danilo falou que ela não tem a marquinha da BCG. Perguntou para a mãe dela se ela foi vacinada. Ela falou que não sabe. Como saber se tomou? Simples. Cartão de vacina. Se você tem o cartão de vacina, ele comprova que você tomou. Porém, se você perdeu o cartão de vacina,
Pode ser que você tenha tomado e que você não tenha feito a marquinha. Não é todas as crianças que vão fazer, tá? E eu também não preciso mais revacinar, desde que eu tenha a comprovação. O problema é que a Hanseníase, a BCG, eu só posso vacinar a criança até 4 anos. Depois de 4 anos de idade, você só toma BCG se você fizer contato com alguém que tem a Hanseníase. Então, se você não tem marquinha e não tem cartão para comprovar, espero que você nunca faça contato com ninguém de Hanseníase para não ter que tomar a vacina de novo, tá? Mas ela é uma vacina infantil. Aí, gente, vou voltar aqui grande. Vocês vão lá no meu Instagram, no @thairesumiu, assim que eu acabar a aula aqui, daqui a pouquinho, 5 minutinhos. Aí vocês vão lá nessa foto aqui, ó. É a primeira foto do perfil, ó. Tem agenda e do lado tem uma foto com a capa da palestra de hoje. Vocês vão lá? Vocês comentam pra tia Thay o que vocês acharam da aula? É muito importante vocês deixarem um comentário pra mim. Comentar o que vocês querem ver por aqui, quais são as próximas aulas. Mas, inclusive, comentar lá no meu Instagram, no @thairesumiu, o que você mais aprendeu na aula de hoje. Para estimular outras pessoas a aprenderem comigo também. Deixa eu ver aqui. O pessoal falou que é uma aula. Vai ficar salva sim, Belly. Belly perguntou se vai ficar salva. Vai ficar salva. Dá para assistir várias vezes depois. Só falando que a aula está muito boa, perfeita, maravilhosa. Interessante. Vocês são maravilhosos, gente. A Karen perguntou. Quando pega sol, a marquinha da vacina fica inchada. É normal? A sua pele por inteira fica inchada, Karen. Tá? Não esquece o protetor solar, tá? E bebe muita água quando você estiver pegando sol. Deixa eu ver se tem mais perguntas. Não temos. Temos o nosso calendário. Semana que vem a gente tem um aulão sobre emergências oncológicas, tá? Semana que vem. E quem ainda não conhece a plataforma Resumindo Seus Estudos, a gente está lá no Instagram, no @thairesumiu. Tem material de anatomia, fisiologia, primeiros socorros, esporte básico, farmaco. Mês que vem a gente tá com um calendário de aula porreta. Emergência oncológica, a gente tem atendimento de escala de enfermagem. Nosso palestra gratuita do mês que vem é a de materno infantil sobre gravidez na adolescência. A gente também tem mês que vem o nosso workshop de 10 horas complementares sobre controle de hemorragia no APH. E o evento do mês, que é o de anotação, onde todo mundo que se inscrever com certificado nesse de anotação vai ganhar o e-book com 30 modelos de anotação de enfermagem. Escreveu com certificado, ganhou o e-book, viu? Material da aula de hoje eu vou disponibilizar para vocês gratuitamente lá nos meus canais do Instagram, aqui do YouTube vai ficar o link aqui embaixo para você baixar o slide no grupo de estudos. Tira aquele print bonito da nossa aula. Hora daquele print. Isso aí, galera. Compartilha no Instagram, no @thairesumiu. Me marca. Eu vou recompartilhar todo mundo, tá? E vamos falar mais dessas doenças. Vamos falar mais sobre as doenças que as pessoas estão tendo e estão sendo ignoradas. A Hanseníase é uma delas. As pessoas confundem. Confundem com epigem, com pano branco, com escabiose. Confunde com um monte de doença. Mas não imagina que é a Hanseníase e que ela pode se apresentar de outras formas. Tá? Gostei muito, muito de estar aqui com vocês por mais uma aula. A gente encerra janeiro maravilhoso. Foram eventos tops esse mês. Se você participou e não pegou o certificado, lá no meu Instagram, no @thairesumiu, tem o link para você acessar e conseguir pegar todos os certificados desse mês. E todo mundo que assinou a lista de presença está aí nos comentários. Vou colocar de novo, hein? É a última chamada para a lista de presença. É a última chamada, hein? Já vou fechar lá a lista de presença. Se você está aqui na aula e ainda não assinou a lista de presença, assina. Só mais 5 minutinhos para mim encerrar a lista de presença. E eu já vou enviar o certificado por e-mail para você, tá bom? Você vai receber um e-mail lá escrito Event Trace. E aí é só clicar no link e baixar o seu certificado.
Mais uma vez, muitíssimo obrigado por mais uma hora de aula me ouvindo. Desculpa a minha voz, que hoje eu estou arrasada. E vai lá no meu canal, lá no Instagram, no @thayresumiu. Clica para mim na foto que tem a capa da nossa aula de hoje e escreve o que você achou da nossa aula, tá? Tá essa foto aqui, ó. Deixa eu deixar. Tá essa foto aqui lá no Instagram. Clica lá e comenta para mim o que você achou da aula, o que, que você aprendeu comigo hoje, tá bom? Galera, esse é o link, ó. Clica nesse link que tá aí. Link para presença. Clica no link que tá aí. Coloca o seu nome, coloca o e-mail, que eu vou enviar o certificado para todo mundo que tiver preenchido a presença. Josué, obrigada. Fernandinha, obrigada. Cláudia, obrigada. Isabela, obrigada. Suene, obrigada a todo mundo que está comentando aqui que vocês gostam da minha aula, tá? Amo também estar com vocês. Amo, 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 amo. E a gente encerra por aqui. Beijo, beijo. Tira o print e posta lá no meu canal do Instagram. Me marque que eu vou recompartilhar todo mundo. Não esquece de ir lá deixar um comentário sobre o que você achou, tá? Mais 3 minutinhos eu fecho a lista de presença. Quem participou, participou. Quem não participou, fevereiro a gente tem mais. Beijão. Vejo vocês segunda-feira às 19h15 aqui para a gente falar de emergências oncológicas. Paciente com câncer bateu na tua mão, o que que tu faz? Vem aprender comigo segunda-feira, tá bom? Beijo, beijo. Estuda que a vida muda. Tamo junto. Até segunda que vem, às 19h15, para mais um aulão aqui no meu canal.